Oi, pessoal, eu sou o Bruno, E eu sou a Isa e nós somos do o canal Casal Turi. Turi. Hoje nós estamos em uma cidade que já foi conhecida por Vila Alta e fica em uma rota bem movimentada. Se você foi do Paraná para o Mato Grosso do Sul, provavelmente você já passou por aqui. Hoje nós estamos em Alto Paraíso. Por volta de 1960, iniciou-se a colonização aqui em Alto Paraíso. E o que movimentava bem a cidade aqui na época era a extração de madeira e a produção de café. Tanto a madeira quanto o café eram vistos como símbolo de riqueza. Então, isso fez com que várias pessoas do Brasil inteiro viessem aqui para a cidade atrás de uma vida melhor. Aqui residem em torno de 3 mil habitantes. Mas não se enganem, ela possui um território muito grande. Isso porque, além das áreas urbanas e rurais, aqui também fica uma parte do Parque Nacional Ilha Grande. E Alto Paraíso faz vizinhança com Icaraíma, Xambrê, Umuarama, São Jorge Patrocínio e Esperança Nova. E a cidade que o pessoal tem como apoio mais próxima daqui é Umuarama, que fica em torno de 65 quilômetros. E o que movimenta a economia da cidade? As principais fontes de emprego aqui são principalmente a prefeitura, a Amafio, que é uma empresa de processamento de mandioca, os autônomos e os trabalhadores rurais. Além disso, a cidade tem uma grande produção na agropecuária, de produção de gado de corte e mandioca. E agora que já conhecemos um pouco mais da cidade, vamos ver o que tem de bom para fazer por aqui? O pessoal aqui sempre arranja um jeito para se reunir, seja para comer um lanche na paradinha, um espetinho lá no Jamil, ou apenas para fazer um churrasquinho no fundo de casa. E se der aquela vontade de comer um docinho, tem algumas opções. Pode tomar um açaí, um sorvete, comer um pão de mel delicioso da Bergonzini Doces ou encomendar um bolo do Canto Doce. Além disso, o pessoal também gosta bastante de se reunir aqui nos postos de gasolina para tomar uma cervejinha ou um tereré para ficar de boa só. Melhor do que falar é mostrar. Então a gente foi até a Bergonzini Doces e vamos mostrar algumas opções do cardápio deles para vocês. Olha o capricho de tudo. Vem até com um recadinho, ó. Feliz domingo. Nós pegamos o pão de mel. Esse aqui é de brigadeiro. Dois, porque não somos bobos nem nada. E também o bolo no pote. Hora boa, hora que a gente adora. Hora da comida. Vamos comer. Nossa, e aí, cara? Gente, é muito bom. De boca cheia e tudo. A gente vai deixar aqui pra você o contato dela, o Instagram. Entre em contato. Se você é daqui de Alto Paraíso, você já sabe que é bom. Agora, se você estiver passando por aqui, manda um WhatsApp, encomenda, ou eles também acabam tendo pronta entrega, dependendo. Isso. Mas vale a pena. Eles têm vários sabores. A gente já experimentou alguns outros também, que tem algumas bebidas alcoólicas, outros mais adocicados. É maravilhoso. Então fica aí a nossa indicação. Datas específicas acontecem aqui as provas de laço e a festa do peão. A festa do peão acontece junto com o aniversário da cidade em 9 de maio. Em 2020 e 2021, essa festa não aconteceu por causa da Covid-19, mas 2022 aconteceu e foi um festão. Antes de mostrar as imagens da festa, a gente precisa pedir para vocês que, se você não for inscrito, que você clique aqui no botão abaixo e se inscreva e também curta o nosso vídeo, porque isso ajuda muito o canal a crescer e também possibilita que a gente leve vocês para conhecer vários outros lugares. Agora, partiu ver como a festa foi boa?
rodeio é show. Fica o nosso convite para você que está vendo o vídeo para vir conhecer a festa aqui no próximo ano. Vocês sabiam que a Alta do Paraíso é banhada pelo rio Paraná? Por conta disso, ele possui um porto, que é o Porto Figueira. Aqui é um lugar garantido para quem quer vir aproveitar as belezas naturais e uma boa pescaria. Em breve nós faremos um vídeo só sobre Porto Figueira para vocês. O ano passado aconteceu aqui a 46ª festa da paróquia Nossa Senhora de Fátima. Foi uma festa realizada pelo Padre Luiz e a equipe dele. Foram 2 dias de festa e veio gente de todos os cantos para aproveitar a comida boa, os sorteios de brindes, o leilão e um bingo muito animado. O pessoal daqui está contando os dias já para a próxima festa e vocês também estão convidados. Pessoal, chegou a hora que a gente mais gosta aqui dos vídeos, a hora da comida. Hoje nós viemos na Paradinha Lanches e nós fizemos 2 pedidos para mostrar para vocês. O primeiro que já chegou é a porção de frango, topíssima, e também pedimos um X-Bacon para mostrar para vocês. A Paradinha Lanches é uma lanchonete muito tradicional aqui em Alto Paraíso. Ela fica aqui na avenida principal e é bem fácil de achar. Agora a gente vai mostrar o cardápio para vocês conhecerem as opções e os valores de hoje. De barriga cheia, estamos chegando ao final de mais um vídeo agora, pessoal. E aí, gostaram de conhecer aqui um pouco mais de Alto Paraíso? Se vocês gostaram, não se esqueçam de se inscrever no canal e mandar esse vídeo para os seus amigos de Alto Paraíso. Também não esqueçam de deixar o like e se vocês quiserem que a gente vá até a cidade de vocês, é só deixar aqui nos comentários ou no nosso Instagram, @casalturi. Obrigada, pessoal, por assistirem. Até o próximo. Até o próximo, pessoal. Tchau.